Você já sentiu isso? Você está em uma festa ou em uma reunião de negócios e, de repente, a atmosfera muda. A temperatura da sala parece cair. As conversas paralelas diminuem. As cabeças se viram instintivamente para a porta. Um homem acabou de entrar. Ele não gritou. Ele não fez uma piada alta. Ele não está vestindo roupas extravagantes para chamar atenção. Ele está em absoluto silêncio. E, no entanto, ele é a pessoa mais barulhenta do recinto. Os outros homens, inconscientemente, abrem espaço para ele passar. As mulheres, inconscientemente, arrumam a postura e tocam o cabelo. Você sente uma pressão no ar, uma gravidade. Você olha para ele e pensa: o que esse cara tem? É carisma? É dinheiro? É confiança? Não. É algo muito mais antigo e muito mais perigoso. O que você está sentindo é a pressão da energia sexual transmutada. A maioria dos homens modernos são fantasmas energéticos. Eles desperdiçam sua vitalidade, seu yin, sua semente, todos os dias em frente a telas brilhantes. Eles são baterias descarregadas. Eles entram em uma sala e ninguém nota. Eles precisam falar alto, gesticular e implorar por validação para serem vistos, porque a aura deles é inexistente. Mas o homem que retém, o homem que aprendeu a comprimir sua energia sexual dentro do próprio corpo, ele se torna um reator nuclear ambulante. Ele não precisa pedir respeito, ele emana autoridade. Ele carrega uma tensão vibracional que o cérebro reptiliano das outras pessoas detecta instantaneamente como perigo, poder, alfa. Neste vídeo, esqueça tudo o que você aprendeu sobre linguagem corporal ou truques de psicologia social. Isso é para meninos. Eu vou te ensinar a biofísica da dominância. Vou te mostrar como usar a sua retenção seminal para criar um campo de distorção ao seu redor. Vou te ensinar a dominar uma sala inteira, dobrar a vontade de outros homens e atrair o desejo feminino, sem dizer uma única palavra. Você está cansado de ser invisível? Está na hora de se tornar inevitável. Bem-vindo ao Buscador. Esqueça tudo o que te ensinaram sobre linguagem corporal. Esqueça as dicas de estufe o peito, fale grosso ou olhe nos olhos. Tudo isso é teatro. Tudo isso é atuação. E o ser humano, sendo um animal social evoluído por milhões de anos, tem um radar infalível para detectar um ator. Quando você finge confiança, mas está biologicamente vazio, você não engana ninguém. Você apenas parece inseguro e compensatório. A verdadeira dominância não vem do que você faz com seu corpo. Ela vem do que você emana através dele. Você precisa entender uma verdade fundamental sobre a sua existência. Você é uma bateria bioelétrica. Seu sistema nervoso é uma rede de fios de alta tensão. Seu cérebro é um processador elétrico. Seu coração é um gerador magnético. E, de acordo com as leis da física, onde há corrente elétrica, há um campo magnético ao redor. Cientistas e místicos concordam em um ponto: todo ser humano projeta um campo ao seu redor. O Instituto HeartMath chama isso de campo eletromagnético do coração. Os antigos chamavam de aura. Pense nesse campo como uma bolha de energia que te envolve. Essa bolha é o seu espaço pessoal de realidade. Agora, aqui está o segredo que a sociedade moderna esconde de você. O combustível que alimenta essa bateria, que mantém essa bolha grande e forte, é a sua energia sexual. O homem médio moderno vive em um estado de curto-circuito crônico. Ele acorda, pega o celular e se masturba. Ele vê pornografia antes de dormir. Ele ejacula sua força vital, seu yin, sua testosterona, seus nutrientes, em um lenço de papel, sem propósito, sem conexão, sem criação.
O que acontece com uma bateria quando você a descarrega completamente todos os dias? A voltagem cai. O que acontece com uma lâmpada quando a voltagem é baixa? A luz fica fraca, ela pisca, ela quase apaga. É exatamente isso que acontece com a sua aura. Ela encolhe. O campo eletromagnético do homem viciado se retrai para dentro do corpo. Ele fica com energia negativa. Ele se torna um buraco negro que precisa sugar a energia dos outros porque não consegue gerar a sua própria. É por isso que você se sente invisível. Você tenta falar em um grupo e alguém fala por cima de você. Você tenta flertar com uma mulher e ela olha através de você, como se você fosse mobília. Você entra em uma sala e a atmosfera não muda. Você é apenas mais um corpo ocupando espaço. Você não tem peso na realidade. Você é um fantasma vibracional. Sua transmissão é tão fraca que o rádio das outras pessoas nem consegue sintonizar. Você é ruído estático. Mas quando você para o vazamento, quando você decide, com uma disciplina de ferro, praticar a retenção seminal, a física muda. Você para de jogar o combustível fora. O tanque começa a encher. Dia 7, dia 14, dia 30. A bateria carrega até 100%. E então ela começa a transbordar. Como a energia não pode ser destruída, lei da termodinâmica, e você não a está expulsando fisicamente, ela começa a expandir o seu campo. Sua aura cresce. Ela passa de 10 centímetros para 1 metro, de 1 metro para 3 metros. Você se torna um reator de fusão. Você começa a vibrar em alta voltagem. E aqui entra a dominância sem palavras. Quando você entra em um ambiente com esse campo expandido, a sua bolha de realidade colide com a bolha das outras pessoas antes mesmo de você dizer olá. E a lei da dominância diz: a vibração mais forte e coerente engole a vibração mais fraca e caótica. É automático, é instintivo. As pessoas sentem sua presença fisicamente. Elas sentem um calor. Elas sentem uma pressão. Elas sentem que algo sólido acabou de chegar. O garçom te atende mais rápido não porque você foi rude, mas porque sua energia gritou por atenção. As mulheres te olham não porque você é o mais bonito, mas porque a biologia delas detecta um macho com recursos energéticos. Isso é o que chamamos de gravidade masculina. Um planeta massivo não precisa pedir para as luas girarem ao redor dele. A gravidade faz o trabalho. Quando você retém, você ganha massa espiritual. Você ganha gravidade. E as pessoas naturalmente começam a orbitar ao seu redor. Você para de buscar atenção. Você começa a atrair atenção. A diferença é brutal. O homem carente, vazio, busca validação. O homem retentor, cheio, doa presença. Mas ter essa energia bruta acumulada é apenas o primeiro passo. É como ter um tanque cheio de gasolina de avião. Se você não souber como comprimir essa energia e direcioná-la através dos seus olhos e da sua postura, você vai apenas parecer um cara ansioso e tenso. Você precisa aprender a transformar essa eletricidade selvagem em um laser frio. No próximo capítulo, vamos falar sobre a ferramenta mais poderosa de dominância que existe. Vamos falar sobre os olhos de predador. Vou te ensinar como o contato visual muda drasticamente quando você tem o tanque cheio e por que a maioria dos homens desvia o olhar quando encontra um retentor. Se os olhos são a janela da alma, a maioria dos homens modernos está vivendo em uma casa abandonada com as janelas quebradas. Você precisa entender que os seus olhos não são apenas receptores passivos de luz. Eles não servem apenas para ver o mundo. Na verdade, biologicamente, os olhos são a única parte do seu cérebro que está visível do lado de fora do crânio. Eles são extensões diretas do seu sistema nervoso central.
Isso significa que eles são transmissores. Eles projetam a sua realidade interna para o mundo externo. E o sinal que a maioria dos homens transmite hoje é um sinal de vergonha, culpa e medo. Olhe nos olhos de um homem viciado em dopamina. Olhe nos olhos de um homem que se masturba compulsivamente. O que você vê? Você vê um olhar vidrado, um olhar fugidio. Ele não consegue manter contato visual por mais de 3 segundos. Ele olha para baixo, ele olha para os lados, ele busca rotas de fuga. O subconsciente dele sabe que ele está sujo. Ele sabe que desperdiçou sua vitalidade e, instintivamente, ele evita o contato direto porque tem medo de que os outros vejam o vazio que existe dentro dele. Ele transmite submissão antes mesmo de abrir a boca. Ele é uma presa tentando não ser notada pelo predador. Mas quando você pratica a retenção seminal, a química do seu cérebro muda e isso se reflete fisicamente nos seus olhos. Os antigos mestres taoístas chamavam isso de Shen. É o brilho do espírito. Quando você acumula Jing, energia sexual, ele sobe pela coluna e se transforma em Shen nos olhos. O olhar do retentor se torna sólido. O branco dos olhos fica mais claro. A íris parece ganhar cor. Mas o mais importante não é a estética, é a intenção. Você para de piscar excessivamente. A ansiedade visual desaparece. Você desenvolve o que chamamos de olhar de predador. Pense em um tigre observando a selva. Ele não está tenso. Ele não está preocupado com o que as zebras pensam dele. Ele está em repouso absoluto, mas seus olhos estão fixos, calmos e penetrantes. Ele não desvia o olhar. Se você cruzar o olhar com ele, você sente um calafrio na espinha. Você sabe que ele não está brincando. É isso que acontece com você. Quando você está cheio de energia sexual transmutada, seu olhar se torna um laser. Você olha para as pessoas e não sente necessidade de sorrir para agradar. Você não sente necessidade de desviar o olhar para aliviar a tensão. Você se sente confortável na tensão. Você olha dentro das pessoas, não para elas. E é aqui que a mágica da dominância acontece. A maioria das pessoas no mundo moderno está vibrando em baixa frequência, cheias de inseguranças e segredos. Quando elas encontram o seu olhar, um olhar carregado de alta voltagem, sem culpa e sem medo, elas se sentem escaneadas. Elas sentem que você consegue ver a alma delas. Isso gera um desconforto instintivo nelas. O cérebro reptiliano delas diz: esse macho é forte demais, não o desafie. E o que elas fazem? Elas desviam o olhar. Elas olham para baixo. Nesse exato microsegundo, a hierarquia foi estabelecida. Sem uma única palavra, sem uma única ameaça, apenas pela física da energia. Você venceu a batalha psicológica antes dela começar. O chefe te respeita mais porque você sustenta o olhar dele enquanto ele fala. A mulher se sente atraída porque o seu olhar não pede permissão, ele apenas observa e avalia. O homem comum olha para uma mulher com fome. Ele olha como um mendigo pedindo esmola. O retentor olha com curiosidade. Ele olha como um rei avaliando se ela merece entrar no castelo. A diferença vibracional é brutal. Mas cuidado, ter esse poder nos olhos exige controle. Se você usar isso sem propósito, pode parecer agressivo ou psicopata. Você precisa aprender a suavizar essa intensidade com o silêncio, porque agora que você capturou a atenção de todos com a sua aura e os dominou com o seu olhar, eles vão esperar que você fale. E é aqui que a maioria erra. Eles abrem a boca e jogam todo o mistério fora. O próximo passo da dominância não é o que você diz, é o que você não diz. Vamos falar sobre o poder do vácuo e como o silêncio deixa as pessoas desesperadas pela sua aprovação. Você já notou o que acontece quando o silêncio cai sobre uma conversa? A maioria dos homens entra em pânico.
O batimento cardíaco deles acelera. O cérebro deles começa a gritar: diga alguma coisa, qualquer coisa, não deixe ficar estranho. E então, eles começam a falar. Eles falam sobre o tempo, eles fazem piadas sem graça, eles contam histórias que ninguém pediu, eles riem de nervoso, eles estão vazando. Entenda isso. Falar demais é uma forma de ejaculação verbal. É um desperdício de energia. É uma tentativa desesperada de aliviar a tensão sexual e social do ambiente. Quando você fala sem parar, você está sinalizando submissão. Você está essencialmente dizendo para todos na sala: por favor, gostem de mim. Por favor, me validem. Eu vou entreter vocês para que não me machuquem. O bobo da corte fala o tempo todo. O rei fala apenas o necessário. A retenção seminal te dá a capacidade biológica de suportar a tensão. Quando o seu sistema nervoso está blindado pela vitalidade, o silêncio deixa de ser constrangedor e passa a ser uma arma. Você aprende a descansar no silêncio enquanto os outros se afogam nele. Isso cria o que chamamos de vácuo de poder. A natureza odeia o vácuo. Se você criar um espaço vazio na interação, alguém vai correr para preenchê-lo. Se você mantiver a boca fechada e o olhar fixo, a outra pessoa vai começar a falar. E quanto mais ela fala, mais ela se revela. Ela vai te contar os segredos dela. Ela vai tentar te impressionar. Ela vai buscar a sua aprovação. Você inverteu a polaridade da sala sem fazer esforço nenhum. Você se tornou o juiz, e eles se tornaram os réus. Pense em uma negociação de negócios ou em um primeiro encontro. O homem fraco, o drenado, tem medo de ser julgado, então ele preenche o ar com palavras para controlar a narrativa. Ele se vende, ele se explica, ele se justifica. O homem retentor, o cheio, não tem nada a provar. Ele sabe quem ele é. A energia dele é densa demais para ser abalada por um momento de quietude. Ele se senta, olha nos olhos e espera. Essa espera é torturante para quem é inseguro. As mulheres, que são criaturas altamente sensíveis à energia emocional, sentem isso na hora. Um homem que consegue ficar quieto, que não tenta preencher cada segundo com validação, é uma anomalia na Matrix. É excitante. É perigoso. É misterioso. O que ele está pensando? Será que ele gostou de mim? Quem é esse cara? A mente dela começa a trabalhar por você. A imaginação dela cria uma versão de você que é muito mais interessante do que qualquer coisa que você poderia dizer. Você permitiu que a fantasia dela preenchesse o vácuo que você criou. Além disso, o silêncio é uma forma de conservação de bateria. Lembra do campo eletromagnético? Cada palavra desnecessária que você diz diminui ligeiramente a potência do seu campo. Você está dispersando o foco. Quando você fica em silêncio, você está comprimindo a sua energia. Você está aumentando a pressão interna. Você se torna um tanque de guerra com o motor ligado em ponto morto. A vibração do motor é sentida no chão, mas o tanque não se move. Isso é intimidador. Isso é presença. Os antigos estoicos e os samurais entendiam isso. Eles sabiam que a palavra é prata, mas o silêncio é ouro. Eles sabiam que um homem que não controla a própria língua jamais controlará o próprio destino. Quando você está retendo, você percebe que a maioria das conversas humanas é apenas ruído. É apenas troca de ansiedade. Você perde a vontade de participar dessa dança medíocre. Você se torna seletivo, e essa seletividade te torna valioso. Pense na economia básica. Quanto mais escasso é um recurso, mais valioso ele é. Se você fala o tempo todo, suas palavras valem centavos. Se você fala raramente, suas palavras valem diamantes. As pessoas param o que estão fazendo para ouvir o homem silencioso quando ele finalmente decide abrir a boca.
Elas sabem que, se ele vai gastar energia para falar, deve ser algo importante. Você está treinando o mundo ao seu redor a esperar pela sua liderança. Você está treinando as pessoas a valorizarem a sua voz. Mas agora que você capturou a atenção com a sua aura, dominou com o olhar e criou expectativa com o silêncio, chega o momento em que você deve falar. E quando esse momento chega, você não pode soar como um menino assustado. A testosterona acumulada não muda apenas a sua mente. Ela muda a sua estrutura física. Ela engrossa as cordas vocais. Ela muda a ressonância do seu peito. Vamos falar agora sobre o som da autoridade. Vamos falar sobre a voz trovão e como a vibração sonora afeta o subconsciente de quem te escuta. Você já construiu o campo de força. Você já dominou o ambiente com o olhar. Você já criou tensão com o silêncio. Agora, o palco está montado. As pessoas estão esperando. A expectativa está no ar. E quando você finalmente decide quebrar esse silêncio, o som que sai da sua garganta precisa confirmar tudo o que a sua aura prometeu. Se você abrir a boca e sair um som agudo, rápido, nasal e inseguro, toda a mística desmorona instantaneamente. A voz não é apenas ar passando por cordas vocais. A voz é vibração física. É uma onda de choque que viaja pelo ar e atinge o corpo das outras pessoas. E a maioria dos homens modernos está emitindo uma frequência de medo. Preste atenção ao seu redor. Ouça como os homens falam hoje. Eles falam rápido demais, como se tivessem medo de serem interrompidos. Eles usam um tom nasal, preso na cabeça. E o pior de tudo, eles terminam as frases com uma inflexão para cima, como se estivessem fazendo uma pergunta, buscando aprovação constante. Eu acho que podemos fazer isso, em vez de nós vamos fazer isso. Isso é o som do cortisol. Isso é o som da baixa testosterona. Biologicamente, um animal que emite sons agudos e rápidos está sinalizando perigo, submissão ou pedido de socorro. Mas a retenção seminal altera a própria estrutura biológica do seu aparelho fonador. Não é mágica, é endocrinologia. Quando você retém, seus níveis de testosterona e densidade de receptores androgênicos se estabilizam e aumentam. A testosterona é o hormônio que engrossa as cordas vocais durante a puberdade, e ela continua fazendo a manutenção dessa profundidade na vida adulta. Um homem cheio de Jing e testosterona desenvolve naturalmente o que chamamos de ressonância cavernosa. A voz desce da cabeça e se instala no peito. Ela ganha peso, ela ganha grave. Quando você fala com essa voz, você não está apenas comunicando informação. Você está comunicando autoridade biológica. Sons graves viajam melhor através de meios sólidos e líquidos. Quando você fala com ressonância de peito, a pessoa que te escuta não apenas ouve com os ouvidos, ela sente a vibração no próprio externo e no estômago. É por isso que a voz de um líder, de um pai severo ou de um homem dominante causa um impacto visceral. Ela toca o corpo do ouvinte. Ela bypassa a lógica e fala diretamente com o sistema nervoso autônomo. O cérebro primitivo de quem te ouve reconhece o timbre grave como um sinal de tamanho, força e calma. Além do timbre, a retenção te dá o controle do tempo. O homem ansioso, o ejaculador crônico, tem pressa. Ele atropela as palavras, ele gagueja. Ele tem pavor do silêncio entre as frases. O retentor, que vive em um estado de abundância energética, não tem pressa nenhuma. Ele fala devagar. Ele saboreia as palavras. Ele faz pausas deliberadas no meio da frase e não sente desconforto nenhum com isso. Ele sabe, instintivamente, que ninguém vai interrompê-lo. E se tentarem, a densidade da sua voz vai simplesmente sobrepor a interrupção sem que ele precise gritar.
Gritar é sinal de fraqueza. Gritar é perda de controle. O homem que precisa aumentar o volume perdeu a autoridade. O verdadeiro poder é sussurrar e ser ouvido em uma sala lotada. Existe uma conexão esotérica e física direta entre a sua pelvis e a sua garganta. Na medicina oriental, o chakra sexual e o chakra da garganta estão intimamente ligados. Assim como é embaixo, é em cima. Se você está vazando embaixo, sua voz será fraca em cima. Se você está represado e potente embaixo, sua voz será trovejante em cima. Quando você fala em estado de retenção, você está falando com a força das suas bolas, literalmente. A energia sobe pela coluna e é projetada pela fala. Isso dá às suas palavras uma qualidade de verdade. As pessoas sentem que você não está mentindo, que você não está manipulando, que você é sólido como uma rocha. A mentira tem uma vibração rápida e aguda. A verdade tem uma vibração lenta e grave. Você vai notar que as pessoas param de pedir para você repetir as coisas. Você vai notar que as mulheres se arrepiam com o som do seu boa noite. Você vai notar que, em discussões, os outros homens baixam o tom de voz para tentar se igualar à sua calma, ou aumentam o tom e parecem histéricos em comparação à sua estabilidade. Você se tornou o diapasão do ambiente. A sua frequência dita a música, mas a voz, o olhar e o silêncio ainda são ferramentas de interação. Existe um nível final de dominância que acontece quando você se move, a forma como você ocupa o espaço físico, a fluidez de um predador que não gasta energia à toa. Muitos homens têm a postura rígida, travada pela tensão sexual acumulada e não transmutada, ou são moles demais, colapsados pela falta de virilidade. O retentor se move como água. Vamos falar agora sobre a cinemática do poder e como o seu caminhar anuncia a sua chegada antes mesmo de você ser visto. Observe um leão caminhando na savana. Observe um gorila de costas prateadas se movendo pela floresta. O que você vê? Você vê pressa? Você vê movimentos bruscos? Você vê desperdício de energia? Jamais! Você vê uma economia absoluta de movimento. Você vê fluidez. Você vê um animal que sabe que o tempo opera a favor dele, não contra ele. Agora, vá para o centro de uma cidade grande e observe os homens modernos. O contraste é patético. Eles andam rápido demais, com passos curtos e nervosos. Eles desviam de todo mundo na calçada. Eles olham para o chão. Eles têm tiques constantes, balançam a perna quando estão sentados, tamborilam os dedos na mesa, tocam o rosto a cada 10 segundos, checam o celular sem motivo. Esses micromovimentos são vazamentos. Eles são a manifestação física de uma mente caótica e de um corpo viciado em dopamina rápida. Cada tique nervoso é a sua energia vital escapando pelos poros. É o seu subconsciente gritando para o mundo: eu estou desconfortável na minha própria pele. Eu não pertenço a este lugar. Eu sou uma presa fugindo. A retenção seminal altera a física do seu movimento porque ela altera a sua relação com a gravidade. Quando você está vazio, drenado pela ejaculação crônica, o seu sistema nervoso está fraco. Sua coluna vertebral não tem sustentação energética. Você tende a colapsar os ombros para frente, fechando o peito em uma postura de proteção fetal. Você se torna leve demais, etéreo demais, fácil de ser empurrado. Mas quando você está cheio, quando o Jing satura a sua medula e sobe pela sua espinha, você ganha densidade. Você se sente enraizado. A sensação é de que seus pés estão plantados no chão como raízes de um carvalho antigo. A gravidade para de te puxar para baixo e começa a te ancorar. E então, você para de correr. O homem retentor se move em câmera lenta em um mundo acelerado. E isso é assustadoramente dominante.
Porque na biologia evolutiva, quem se move devagar? Apenas quem não tem predadores naturais. Apenas quem está no topo da cadeia alimentar. Apenas o rei. O servo corre para atender o rei. O rei caminha. Quando você desacelera deliberadamente os seus movimentos, virar a cabeça devagar, piscar devagar, pegar um copo d'água devagar, você está subcomunicando o controle total sobre o ambiente e sobre o tempo. Você está dizendo: nada aqui é mais importante do que eu. O mundo espera por mim. Essa calma agressiva cria um fenômeno que muitos praticantes relatam e que parece sobrenatural: o efeito Moisés. Você está andando em uma calçada lotada ou entrando em um corredor estreito em um evento. Normalmente você teria que desviar, pedir licença, encolher os ombros. Mas agora, com o seu campo áurico expandido e o seu movimento pesado e deliberado, as pessoas simplesmente abrem caminho. Elas sentem a sua trajetória. Elas sentem a massa do objeto que está vindo, você, e, instintivamente, o cérebro delas calcula que é mais seguro sair da frente do que colidir. Você não precisa empurrar. Você não precisa fazer cara de mal. Você apenas caminha através do espaço, e o espaço se organiza ao seu redor. Isso não é arrogância, é física. Dois corpos não podem ocupar o mesmo espaço, e o corpo com maior densidade vibracional sempre vence a disputa territorial. Além disso, a retenção elimina a rigidez. Muitos homens confundem postura de macho com ficar duro, tenso, parecendo um robô. Isso é medo mascarado de força. O verdadeiro predador é relaxado, ele é líquido. Bruce Lee falava sobre ser como a água, e a energia sexual transmutada é literalmente fluida. Ela lubrifica as suas articulações, ela solta o seu quadril. Você deixa de andar apenas com as pernas e começa a andar com o core, com a pelvis. O seu centro de gravidade desce. Um homem que anda com o quadril solto e o peito aberto está sinalizando potência sexual e disponibilidade para o combate, mas sem a tensão do medo. É uma mensagem dupla devastadora para o subconsciente alheio. Eu sou perigoso, mas estou calmo. As mulheres notam isso instantaneamente. O caminhar de um homem cheio de energia sexual é hipnótico para o cérebro feminino, que evoluiu para detectar parceiros saudáveis e viris à distância, apenas pela silhueta e pela cadência do passo. Você se torna um ponto fixo no caos. Enquanto todos correm, tremem e vazam ansiedade, você desliza. Você ocupa o espaço. Você reivindica o território com a sola do seu sapato. Mas cuidado, agora que você tem a aura, o olhar, a voz e o movimento, você se tornou uma arma carregada. Você se tornou um ímã de alta potência. E ímãs atraem metal, mas também atraem sucata. Atraem inveja, testes de ego e desafios. Você vai notar que, quanto mais dominante você se torna sem falar nada, mais o mundo vai tentar te testar para ver se essa dominância é real ou apenas uma fachada. O universo vai mandar shit tests, vai mandar provocadores, vai mandar situações de estresse repentino. E é aqui que a maioria cai. Eles constroem a imagem, mas não têm a base emocional para sustentá-la quando a pressão aumenta. Vamos falar agora sobre o núcleo impenetrável. Vamos falar sobre a imperturbabilidade e como manter esse estado de poder quando o caos tenta te derrubar. Agora que você se tornou visível, agora que a sua vibração está alta e o seu campo magnético está ocupando a sala, você precisa se preparar para a reação inevitável do ambiente. A física nos ensina que para toda ação existe uma reação oposta. Quando você começa a vibrar em uma frequência de dominância e ordem, o caos ao seu redor vai tentar te testar. É aqui que o homem drenado falha miseravelmente. Ele consegue fingir postura por 10 minutos. Ele consegue engrossar a voz por meia hora, mas assim que algo dá errado,
Assim que alguém o desrespeita, assim que uma mulher o testa ou um negócio sai do planejado, a máscara cai. Ele explode em raiva, ele gagueja de medo, ele se justifica desesperadamente, ele reage. E reagir é morrer. Você precisa gravar isso na sua alma. Aquele que te irrita te domina, aquele que te faz sentir medo é o seu dono. Se o mundo externo consegue apertar um botão e mudar o seu estado interno, você não é um rei, você é um escravo emocional. Você é uma marionete cujas cordas são puxadas por qualquer idiota que passe na rua. A retenção seminal constrói o que os antigos estoicos chamavam de cidadela interior. Biologicamente, quando seu sistema está saturado de nutrientes e neuroquímicos vitais, você desenvolve uma casca grossa no seu sistema nervoso. Pequenos estresses que antes te fariam surtar agora parecem insignificantes. Você ganha densidade emocional. Imagine um lago raso. Se você jogar uma pedrinha, a água se agita toda, a lama do fundo sobe e a água fica turva. Esse é o homem comum, reativo, superficial, facilmente perturbado. Agora imagine o Oceano Atlântico. Você pode jogar uma rocha gigante nele. A superfície pode até fazer uma onda, mas as profundezas permanecem imóveis, escuras e silenciosas. O retentor é o oceano. Quando alguém tenta te desafiar ou te insultar em um ambiente social, eles estão esperando uma reação. Eles querem que você fique bravo. Eles querem que você entre no frame, na realidade deles. Se você reage, você valida a existência deles. Você dá a eles a sua preciosa energia. Mas quando você aplica a não reatividade, algo assustador acontece. Você olha para a pessoa que está tentando te desestabilizar com aquele olhar de predador, capítulo 2. Mantenha o silêncio absoluto, capítulo 3. E não move um músculo do seu rosto. Você não fica bravo. Você não fica triste. Você parece entediado. Você trata o caos deles como se fosse um ruído irrelevante. Isso destrói o ego do atacante. É como dar um soco no vácuo. Eles gastaram energia tentando te atingir, e você nem piscou. A hierarquia é estabelecida instantaneamente. Você é a rocha. Eles são a água que bate e se desfaz. As mulheres, em particular, são mestres em testar essa solidez. Na comunidade da sedução, chamam isso de shit test. Mas, evolutivamente, não é por maldade. É um mecanismo de segurança. A fêmea precisa saber se o macho alfa que está na frente dela é genuíno ou se é um impostor. Ela vai te provocar. Ela vai discordar de você. Ela vai cancelar o encontro em cima da hora. Se você ficar chateadinho, mandar textão ou reclamar, você falhou no teste. Você provou que a sua dominância era frágil. Você mostrou que a opinião dela é mais importante que a sua própria estabilidade. Mas se você permanecer imperturbável, se você sorrir com aquele sorriso de quem sabe algo que ela não sabe, se você não se abalar, o subconsciente dela relaxa. Ela pensa: finalmente, um homem que não se dobra, um homem em quem eu posso confiar para me proteger, porque ele consegue se proteger de mim. A retenção seminal te dá o lastro biológico para não se importar. Quando você está cheio de vida, a validação externa perde o valor. Você já se sente completo. Você não precisa que riam da sua piada. Você não precisa que concordem com você. Essa autossuficiência é a forma mais pura de poder. Dominar um ambiente sem falar nada não é sobre intimidar os outros com cara de mal. É sobre ser tão inabalável na sua própria realidade que a realidade dos outros gravita em torno da sua. É criar um centro de gravidade tão forte que o caos se organiza quando chega perto de você. Você se torna o olho do furacão. Tudo gira, tudo grita, tudo é confuso lá fora. Mas aqui dentro, no seu campo de energia, há silêncio e ordem.
E as pessoas, exaustas do caos do mundo moderno, vão querer estar perto de você apenas para sentir um pouco dessa paz viril. Mas agora que você tem todas as peças do quebra-cabeça, a aura, o olhar, o silêncio, a voz, o movimento e a imperturbabilidade, resta uma pergunta final. Para onde você vai canalizar todo esse poder? Se você usar essa dominância apenas para inflar o seu ego, para manipular pessoas ou para conseguir sexo fácil, você vai destruir tudo o que construiu. A energia sexual é sagrada e vingativa. Ela cobra o preço de quem a usa para fins pequenos. Você se tornou um rei. Agora você precisa de um reino. Você precisa de um propósito que justifique a sua existência. Vamos para o último estágio. Vamos falar sobre a missão final do homem que domina o silêncio. Chegamos ao fim da nossa dissecação biofísica. Se você assistiu até aqui, você já entendeu a mecânica oculta. Energia é presença. Ejaculação sem propósito é vazamento. Retenção é pressão. Mas agora, eu quero que você faça aquela mesma viagem mental comigo. Imagine que hoje é o último dia da sua vida. Imagine que você está despido de todas as suas roupas, de todo o seu dinheiro e de todos os seus cargos, diante do grande arquiteto do universo. Ele não está interessado em saber quantas mulheres você levou para a cama, nem quantos seguidores você tinha no Instagram. Ele está olhando para o trono do seu potencial. Ele olha para a coluna da esquerda, o rei que você nasceu para ser. Lá está o homem que entrava em uma sala e o caos se ordenava. O homem cuja voz tremia o chão. O homem cujo silêncio era mais eloquente que 1000 discursos. O homem que protegia, que liderava e que inspirava medo nos inimigos e segurança nos aliados. Então, ele olha para a coluna da direita, o servo que você se tornou. E se você continuar no caminho do desperdício, o que ele vai ver é um homem que trocou sua coroa por 5 segundos de espasmo muscular. Ele vai ver um homem que vendeu sua autoridade natural, sua primogenitura divina, em troca de pixels brilhantes numa tela, em troca de uma fantasia barata numa terça-feira à noite solitária. Isso não é apenas triste. Isso é uma abdicação espiritual. A masturbação crônica é o suicídio da sua liderança. A cada vez que você desperdiça sua energia vital no ralo do banheiro, você está matando o comandante que deveria existir amanhã. Você está matando a firmeza no olhar que fecharia aquele negócio. Você está matando a calma que resolveria aquele conflito familiar. Você está abortando a sua lenda, gota a gota. Muitos homens me perguntam, mas eu não posso ter prazer nunca? Essa é a pergunta de um escravo. O escravo quer alívio agora. O rei quer poder para sempre. O prazer miserável que você sente ao se esvaziar sozinho não chega aos pés da satisfação profunda de ser respeitado sem abrir a boca. O prazer de ver uma mulher te olhar com admiração genuína, o prazer de ver outros homens recuarem diante da sua presença, o prazer de dominar a si mesmo, isso é o néctar dos deuses. O outro é comida de ratos. Você precisa entender que o mundo externo é apenas um eco do seu mundo interno. Como é dentro, é fora. Se o seu reino interno é um lugar de vazamentos, de falta de controle, de desperdício e de fraqueza, o seu reino externo será um reflexo exato disso. Você será ignorado, interrompido, desrespeitado e tratado como irrelevante. Você não pode projetar poder se você está oco por dentro. Se a sua base biológica é fraca, nenhuma técnica de oratória, nenhuma roupa cara e nenhuma pose de macho vai te salvar. As pessoas sentem o cheiro da fraude. Você precisa primeiro estancar a sangria. A partir de hoje, encare a sua energia sexual com a mesma seriedade que um rei encara as fronteiras do seu império. Você é o guardião desse portão. Haverá invasores. O tédio
é um invasor. A solidão é um invasor. A pornografia é uma arma de guerra desenhada para castrar a sua vontade e te transformar em um consumidor passivo. Eles querem que você seja dócil. Um homem sem energia não questiona, não lidera, não conquista. Ele apenas obedece e consome. A retenção seminal é o ato supremo de soberania. É você dizendo: a minha força é minha. Eu não vou entregá-la para uma atriz que nem sabe que eu existo. Eu não vou entregá-la para o vício. Eu vou usá-la para construir o meu legado. O caminho da dominância começa no controle da própria mão. Se você não consegue governar o seu próprio instinto mais básico, como espera governar uma família, uma empresa ou uma nação? Se você não consegue dizer não para um desejo momentâneo, como espera que o mundo diga sim para suas ambições? A disciplina é uma só. O modo como você faz uma coisa é o modo como você faz todas as coisas. O trono está vazio esperando por você. O cetro está ao seu alcance. Hoje à noite, quando a urgência bater, quando a mediocridade tentar te seduzir para mais um momento de fraqueza, lembre-se deste vídeo. Lembre-se que você carrega um reator nuclear dentro de si. O que você vai fazer? Você vai ser o fantasma que morre invisível e cheio de arrependimentos? Ou você vai ser o monarca que sacrifica o prazer imediato para comprar a glória eterna? A escolha é binária. Ou você sobe e domina, ou você desce e obedece. Não existe meio termo na selva. Se você escolheu subir, se você escolheu parar de ser um espectador da sua própria vida e começar a ditar a realidade ao seu redor, bem-vindo à ordem. Bem-vindo ao O Buscador. Este é o lugar onde os meninos vêm para morrer e os homens vêm para nascer. Inscreva-se. Compartilhe este manifesto com um irmão que precisa retomar o controle. Feche a torneira. Acumule a pressão. Domine o silêncio. Nos vemos no topo.